Salve, galera! Tudo certinho com vocês? Espero que sim! Sou o Márcio Oliveira, bem-vindos ao canal Play Android. Hoje nós vamos fazer aqui um box e mostrar um produto para vocês aqui, que é nada mais nada menos, pessoal. Olha só, uma escova de dentes elétrica, automática. Olha só, estou falando aqui da Oclean Endurance, tá ok? Eu vou mostrar para vocês essa escova de dentes aqui. Eu confesso que eu nunca tive uma escova de dente elétrica. Você já teve? Tá curioso para saber como que é? Então vem comigo, deixa aquele like para fortalecer o vídeo. A gente vai ver agora isso aqui. Bom, vamos mostrar aqui a caixinha dela, né? Aqui a frente da caixinha. Aqui nós temos algumas informações sobre a escova Oclean, a marca dela, tá, pessoal? Olha só, aqui tá a traseira dela, mais informações, está tudo em inglês ali. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos abrir isso aqui, pessoal. Vamos abrir isso aqui, que é melhor a gente ver do que ficar lendo, não é verdade? Vem comigo, vou achar um estilete aqui. Cadê meu estilete? Ai, ai, ai. Achei o estilete aqui, hoje vai ser no estilete, não vai ser na faquinha, não. Mas é o seguinte, pessoal, vou mudar a câmera aqui pra cima pra vocês acompanharem comigo de pertinho o que tem dentro da caixa. Vem. Vamos lá, então, senhoras e senhores, aqui está a caixinha da Oclean Endurance, tá? Vamos abrir aqui, então. Bom, é aqui em cima, né, tá... Aqui, um lacrezinho aqui. Beleza, pessoal, beleza. Olha só lá dentro. Vamos retirar aqui com todo carinho, né? Com todo carinho aqui. Bacana, olha só a caixinha aqui do lado. Aqui nós temos a frente da caixinha. De início aqui nós temos o manual de instruções, que é bom dar uma lidinha aqui, né? Antes de colocá-la... a sua boca, porque olha, pessoal, eu nunca tive uma escova elétrica, não tenho nem noção de como funciona. Bom, pessoal, aqui nós temos, vamos mostrar aqui, esse aqui é um suportinho para colocar a escova, né? Olha só, inclusive tem um 3M aqui para você estar colando, né, em alguma parte aí do seu banheiro, em algum local aí, para você deixar ali a escova aqui dentro. Então, um suportinho. Aqui nós temos a escova, né, digamos ali, a base da escova, né, olha só para vocês verem como que é, pesadinho até, pessoal, pesadinho um pouco, olha só, aqui em cima você engata a parte da escova, né, aqui nós temos um botãozinho para ligar, olha o barulhinho, deixa eu desligar, já veio com bateria, um bom sinal. Olha só, embaixo aqui para vocês verem, tá? Um acrílico aqui. E, pessoal, o material aqui é um material de plástico, tá? Mas o acabamento é muito bom, tá? Muito bom mesmo. Parece até que é bastante resistente isso aqui, tá? É um material de primeira. Então, aqui você tem uma pegada, não deixa você escorregar, né? Por causa desse design aqui, olha só para vocês verem. Você gruda a mão aqui e não escorrega, tá? Não escorrega. Então, bacana. Então, essa é a escova, parte da escova, né? E aqui nós temos a parte superior da escova, que a gente vai abrir aqui agora e vamos colocar ali pra gente ver. Nossa, cadê o estilete? Cadê o estilete? Beleza, pessoal. Eu, pra abrir caixa, eu vou falar pra vocês. Eu sou péssimo. Péssimo pra abrir caixa, pessoal. Péssimo, péssimo. Eu abro tudo ao contrário. Às vezes é pra abrir de um lado, eu abro do outro. E acabo sendo surpreendido depois. Vou tirar essa sujeirinha aqui. Então, essa aqui, pessoal, a parte superior da escova... Para vocês verem, olha só que bonitinha. Ela é pequenininha, não é uma escova grande, bem macia também. Bem macia, dá para entender que é bem macia, pessoal. Muito macia mesmo. Olha, até gostoso, cara. Dá a impressão que é uma delícia escovar os dentes com essa escova aqui. Bem macia, não é tão grande. Olha só, comparando aqui com a minha mão, para vocês verem, é esse o tamanho, tá? Bem maciazinha. Bom, agora vamos tentar encaixar aqui, ver como que se encaixa isso aqui, né, pessoal? Vamos lá, eu acho que é fácil, não tem tanto segredo, não. Ah, é fácil, é fácil. É fácil? Vamos tentar. Ah, aqui tem uma setinha aqui, ó. Tem uma setinha aqui, dá pra ver aí a setinha? Não sei se dá pra ver, deixa a câmera focar. Enfim, tem uma setinha aqui. E aqui na escova deve ter uma setinha também, ou não? Não tem a setinha. Acredito que é para colocar aqui, né? Tem uma bolinha ali, então acredito que deve ser por ali. Tá, mas essa setinha não quer dizer nada. Eu vou colocar dessa maneira aqui, ó. Só deixei a parte, essa parte aqui, tá? E eu vou colocar aqui da setinha. Beleza, encaixou.
Agora vamos ligar aqui, né, pessoal? Opa, tava encostado aqui no, no, na, na mesa. Olha o barulho. Está ligado, pessoal. Deixa eu aproximar aqui da câmera. Deixa eu colocar aqui no dedo para me sentir, né? No dedo a gente sente tudo, né, pessoal? Na palma, na mão. Porque é sensível, a gente sente. Olha só. O que, que eu posso falar aqui para vocês? Dá uma sensação de uma massagem, sabe? De uma massagem conforme você vai passando o dedo aqui na, na escova, tá? Legal, gostei, cara. Agora a gente tem que fazer a experiência ali, né? Escovando os dentes, né? Mas tá aí mais um produto aí para sua higiene bucal, que é aceitável. Existe bastante desse produto no mercado, pessoal. Esse aqui é da Oclean Durance. Para muitos é novo, uma escova de dente elétrica, inclusive para mim. E aqui dentro, pessoal, tem mais aqui, claro, o cabo para você estar fazendo o carregamento da bateria da escova, tá? É um cabinho USB tipo C. Olha aí para vocês verem. USB tipo C e a outra entrada USB normal, tá? Aonde conecta? Aonde conecta aqui na escova? Vamos descobrir agora. Aqui! Aqui conecta, pessoal. Embaixo da escova você conecta ali, então, o cabinho para você estar fazendo o carregamento da bateria da escova. Olha só, vai ficar desse formato aqui, tá? Só carregar na tomada agora. Bacana, né? Bom, pessoal, finalizando, porém, eu quero falar mais um pouquinho aqui sobre a escova elétrica da Oclean para vocês, tá ok? Eu quero falar sobre a bateria e sobre o preço dela. Primeiro, vamos falar sobre o preço dela, pessoal. Ela está com a promoção no link que eu vou deixar ali. Na verdade, essa escova de dente ela custa quase R$100, R$99 aí mais ou menos, tá? Você precisa importar ela. E esse link que eu vou deixar aqui, até a data de hoje, do vídeo, pessoal, ele está com a promoção de 55% off. Então você consegue comprar ela pela metade do preço. Vai sair ali R$44,20, em torno de R$50, esta escova elétrica. Mas até durar o estoque, depois expira o link. Quando expirar o link, eu vou retirá-la da descrição do vídeo. Daí não vai ter mais link para vocês, tá ok? Vamos falar sobre a bateria dela, pessoal. Aqui nós temos uma bateria de 800 mAh, tá ok? E o tempo de vida dessa bateria aqui é 30 dias. Então você carrega ela ali e vai utilizar a escova ali todos os dias por 30 dias, tá ok? E ela é toda de plástico, tá? O revestimento dela totalmente de plástico, pessoal. É isso, não temos muito o que falar a não ser colocar em prática, não é verdade? Bom, é isso. Abri aqui a caixinha para vocês conhecerem o que vem dentro, mostrar um pouquinho dessa escova elétrica para vocês, como ela funciona, né? Já liguei ali para vocês verem, falei da bateria, falei do acabamento, mostrei ela para vocês e agora me diga lá em comentários o que você achou dessa escova elétrica. Diga para mim lá nos comentários que daqui a pouquinho eu estou descendo lá para saber o que, que você achou, beleza? Tô indo nessa, fique com Deus, até o próximo vídeo que será amanhã às 19 horas, tá ok? Te espero! Aprontando, né? Foi!